Salve, salve galera, eu sou o Rodrigo Couto, nós estamos aqui ó, na São Paulo Paraquedismo. Hoje, dia 15 de dezembro de 2017, antes de terminar o ano, o Dauster chegou aqui, pediu pra ser lançado do avião. A gente vai atender o pedido dele, vamos lançar, vamos ver se ele tá pronto pro salto dele. Prazer, sou o Rodrigo Couto, serei responsável pelas imagens do salto. Então quer dizer que você veio se jogar aí pra comemorar o ano? Graças a Deus, nosso sonho realizado aqui. Aê, que irado! Hoje é o dia de realizar sonhos, então. Já veio com a galera do trampo todo aí. Eu nunca agitei essa porra aí. Ah, foi ideia sua? É a minha. Achamos culpado, ó, galera, doidão. Trouxe a galera toda. É nóis, e aí, preparado? Preparado. Já tá tudo amarradão, equipadão. Daqui a pouco, Dauster, a gente vai estar lá em cima, prestes a realizar um sonho, despencando a mais de 200 km por hora a 12 mil pés de altura. Valeu! Show que vamos? Ah, irado, vamos saltar pra nós, irmãozinho. Valeu! Sipping whiskey out the bottle, not thinking about tomorrow. Singing sweet home Alabama. Pode autorizar. Vamos lá. Bora lá pra cima? Bora, bora. É isso aí. O avião já decolou, já estamos voando, já, irmão. Bora lá, hein? Alabama all summer long. Catching walleye from the dock. Watching the waves roll off the rocks. E aí, Dauster, belezinha? Boa, de boa. Vamos que tá sendo. Como que tá sendo o passeio por enquanto aí? Top! Nem pulei, já tá top! E o visual tá curtindo? Ah, ficou lindo! Seguinte, cara, a gente acabou de chegar na metade do caminho. Certo. Na metade ainda? Na metade. Tá suave. Significa que tudo que tá pequeno lá embaixo vai ficar menor ainda. Vamos continuar subindo então? Só sobe! Vamos que vamos, lá pra cima, próxima vez que eu ligar essa câmera a gente começa a descer, vamos sentir um pouquinho o gostinho das nuvens, beleza? Valeu, bom sábado pra nós, Dauster! You know you make me break out, make me break out. I don't wanna live like that. I don't wanna live like that. I know you make me break out, make me break out. I don't wanna live like that. I don't wanna live like that. I know you make me break out. Tudo bem aí, irmão? Só essa vez aqui já matou a vontade. Chega aí. Primeira vai. Da hora.